Mano, gravando, vai! Faz o gol, Max! Vai, Marcos! Vai, Messi! Vai lá, meu canal fazendo remix. Fala, Marcos, eu vou fazer o gol. Vem aqui e fala, eu vou fazer o gol. Vou fazer o gol, hein? Fala de novo. Vou fazer o gol. Calma aí, deixa o cara fazer o gol. Vai lá. A gente tá pra ele aí. Mais pra frente. Eu não gravei. Não gravou? Eu não gravei, parça. Tem que ir lá de novo, hein? Vai, faz o gol. Ai, pai. Ajeita aqui, eu coloco aqui pra ele. Vai, Marcos! Arthur, falei, eu sou o goleiro. Fala, eu vou fazer o gol de novo, pai. Fala assim, ó. Mamãe, essa é pra você, fala. Mamãe, essa é pra você. Aê! Quem quer fazer outro gol? Vai lá! Vai tu! Marcos, quer dizer, né? Gol! Bate aí, fala, mamãe, eu fiz o gol pra você! Mamãe, eu fiz o gol pra você!